Oi, gente, eu queria mostrar para vocês o meu passeio do bosque. Eu também vi os animais que eu não conheci. O arara-aranha e com o peixe-boi. E aí eu vi o tacajá, gente. As borboletas e o sapo cururu. Essa daí é a maior folha da Amazônia. Eu também vi as plantas no microfoto. Gente, eu adorei. Essa tarde foi muito legal. Eu vi tudo que os animais que eu não conheci. Eu também pitei. E esse foi o vídeo do basquete. Venha aqui você também no Parque do Ímpar.